Fala, meu povo, e aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Oi, pessoal, tudo bem? Ó, a gente hoje vem conhecer um pueblozinho aqui que se chama Valdina. É, aqui tem um monastério que foi destruído na época aí de 1900 e alguma coisa. Depois vocês vão ver tudo bem explicadinho aí no vídeo. E a gente vem conhecer esse lugar, é um pueblozinho bem bacana. E eu espero que vocês curtam esse vídeo, tá? Vamos lá. Eu deixei o carro aqui na rua mesmo. Aqui bem pertinho do monastério tem uma área para camping, muito legal, ó, bem montanhoso por aqui. Olha isso, ó, Ermita de Santa Ana, antiga mesquita de La Charra. Olha a tranquilidade que é essa cidade, gente. Estão trazendo aqui também drones e tudo. Vamos ver se eles deixam a gente fazer algumas imagens aqui, né? Rapaziada, é bem bonito aqui essa entrada aqui, ó. Tem tipo um jardim aqui na frente, tem um monumento ali também. E é uma coisa bem barroca, uma coisa bem antiga, uma coisa realmente digna de se ver. Thank you.
Pessoal, a gente acabou de entrar aqui e é impressionante. Olha isso. Olha o tamanho dessas colunas. Os detalhes. Que coisa mais linda. As pinturas que tem por ali. Gente, é impressionante. Impressionante. A gente já vai ver o que, que tem por ali, tá? Mas dá pra ver que na época do terremoto ainda tem muitas marcas do que ficou por aqui, ó. Tem uma salinha por aqui, umas cortinas gigantes que cobre. Mas o que impressiona mesmo aqui é o teto. Com todas essas pinturas, muitos detalhes a ouro ali em cima, ó. E aqui cada entradinha dessa que tem uma cortina, tem uma salinha, tá vendo? O piso é assim, ó, antigo, tudo de pedra. Uma construção muito bonita. Que realmente é de parar e imaginar. Pessoal, aqui a gente tem uma pintura de uma santa e aqui ó, tem um espaço, vendo aqui tem um espaço aqui, que supostamente, acredito eu, ficava uma imagem de santa. Do outro lado ali também tem uma coluna, aquela parte ali, também tem uma pintura e um buraco assim, uma parte onde ficava a imagem de alguma santa, isso acredito eu, tá? A gente vai entrar aqui agora para vocês verem. Essa parte aqui tá muito bonita, olha aí, os detalhes disso aqui. E a gente vai entrar aqui agora, tá escuro, não sei como vai sair a imagem, mas vamos lá, vamos ver. Que a igreja até hoje, né, o monastério até hoje, ele continua sendo reconstruído depois do terremoto que aconteceu aqui. Ele continua em reconstrução, né? Então dá pra ver que estão pintando. E essa parte escura que a gente passou aí agora é onde estava tendo obras e tal. Mas tá muito bonito. Olha aqui. Tem mais uma parte aqui, não sei o que tem. Tá escuro, vamos ver. Ah, essa leva para mais um corredor. E por aqui tem outra porta. Vamos ver o que tem por aqui. Tá fechada. Ah, que bonito, gente. Ó, tem uma parte de um jardim aqui, ó. A gente vai para lá. Saindo aqui, temos essa parte aqui que tá muito interessante também, ó. São muitos detalhes. Aqui tem um poço. Protegido com essas grades. Ali ainda tem resto da construção antiga. Vamos ver por aqui. Essa parte aqui, pessoal, que tá protegido com vidro. Tem vasos aqui, tá vendo? Uma parte que eu não sei explicar o que que é, cara. Tem um vaso aqui. Ali tem outro. Interessante.
É, pessoal, a gente sabe que a Espanha ela não tem esses desastres, né, naturais aí, mas no ano de 1936 aqui teve uma sequência de terremotos que destruiu a primeira igreja aqui de La Valdigna, que estava aqui. Toda essa parte aqui foi destruída pelo terremoto e depois disso eles reconstruíram uma outra igreja, que é essa que está aqui atrás, que vocês estão vendo. Então, toda essa parte que está aqui, sim, foi destruída pelo terremoto de 1936. Olhando assim, pessoal, dá para ver que aqui tinha uma grande construção. Se todo esse espaço aqui tinha uma igreja que foi destruída, olha os muros que protegiam aqui na época, olha isso, tudo isso, aos destroços. Ali, ó, tem pedras da época do terremoto que caiu, ficou tudo desmoronado um por cima do outro. E a gente vai dar uma chegadinha lá agora, para vocês verem. Inclusive aqui, ó, voltando um pouco aqui para trás, aqui tem dois buracos que seriam, acredito que, poços de águas e tal. Tá vendo? A mulher tá ali em cima fazendo foto. Tudo isso, todas essas paredes foram caídas. Dá pra ver que o estrago foi bem grande aqui. Ó, tem uma roda de pedra aqui também. Pedaços onde seriam colunas pra todos os lados. Ó, ali mais poços. E mais poços aqui. Vamos lá, vamos entrar aqui nessa parte. Ó, Palau de Abad. Deve ser palácio de alguma coisa, né? Só os destroços é o que restou. Eles entulharam aqui pedras. Olha isso. Era bem grande isso aqui. Isso era um monastério. A palavra Valdigna, aqui se chama Monastério de la Valdigna. A palavra Valdigna significa vale digno. Isso aqui era muito bonito e na época que Jaime II, III, não sei, chegou aqui, ele falou que era um vale digno. Por isso foi posto esse nome, por suas belezas naturais aqui, os campos, a terra fértil. Um lugar muito, muito bonito e ele batizou dessa maneira, de Valdigno, que traduzido aí supostamente ao valenciano, acho que significa Valdigna. Vamos entrar aqui em mais uma porta. Ui. Aqui vai aos campos de laranja. Não dá pra ver o resto do piso antigo, como que era. Ó, campos de laranja. Vamos dar uma volta, vamos por aqui. Ou não, vamos por aqui, gente. Vamos lá. Aqui a construção como que era antigamente. Pedra, olha isso. Os muros eram tudo feitos assim, ó, por pedras. É bem natural aqui na Espanha você encontrar lugares assim, né, muros construídos por pedra. Até hoje, donos de campos de laranjas e tal, eles cercam seus campos dessa mesma maneira. Então eles mantêm esse, meio que esse padrão. Vou entrando por aqui. Aqui tem um assento
com isso. Não sei se era um banheiro, tinha uma parede aqui e tal. Me parece que sim, que era um banheiro. Olha isso. Mais uma salinha aqui. Não sei, vamos ver por aqui. Ó, tem um poço bem fundo aqui. Caraca, parece um calabouço. E aqui, ó, uma tampa de pedra. Não sei se essa tampa ia pra ali. Não sei. Vamos entrar por aqui agora. Essa parte aqui tá bem inteira, tá bonita. Mais um poço. Olha isso. Interessante, né? Aqui tem uma escada, pessoal. Vamos subir essa escada para ver. Essa parte com certeza foi reformada. Tem essas colunas aqui, laje, não sei, de ferro. Daqui já dá para dar uma vista na região. São campos e mais campos. Ali tá Tavernes, que se chama Tavernes de La Valdigna também. E tem Tavernes Praia, que é um pueblo muito próximo ao pueblo de Tavernes, que é a cidadezinha, né? Que eu recomendo para vocês também, quem pretende vir para cá, dar uma olhada, porque encontra as bons apartamentos e preços bacanas, tá? Vamos por aqui. Ó, pedaços da época. Essas colunas são muito bonitas, gente. Muito bonita mesmo. Vamos por aqui. Tem uma escada aqui, gente. Vamos subir. Nossa, que legal. E ali mais um poço. Vamos lá, pessoal. Vamos subir aqui mais uma escada. Vamos para uma outra parte agora. Vou perto de acabar já. Mais uma volta para vocês verem aqui. E tudo isso, como ficou. E agora a gente segue aqui. Vamos lá. Ó. São todas essas paredes caídas. Imagina. Isso aqui permanecer em pé, ó. E que é muito bonito até. Proibido passo. Aqui tem uma escadinha. Desbloquear a subida. Proibido passo. Vamos para essa parte aqui. Seria meio que um jardim central. Isso. Aqui deveria ser a capela, né? Oi? Olha o eco. Vou entrar. Isso aqui eu sei que foi feito por um artista muito famoso. Sim, aqui
Era a capela. Continuando aqui, galera, ó, um pedaço aqui, olha esse chão, cara, parece um espelho, brilha, ixi, que bonito, né? Tem uma outra porta aqui, o que é que tem aqui dentro? Essa parte aqui tá fechada, isso dá pra vocês verem aí, tá fechada. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei. Tu gostou? Eu gostei. Muito bonito. E bem conservado, né? Tá tudo... E aqui na comunidade valenciana, né? Fácil de chegar. Bonito, interessante. Pra trazer a família pra conhecer um pouco da história, né? Desse local. É, vale muito a pena a visita aqui, né? E é grátis, tá? 0800. É, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí. Tá? Quem gostou, deixa um joinha. E é isso. Vamos ao próximo vídeo, meu povo. Tchau, tchau.